eu estou te dizendo, se você ronca, você vai viver menos. Porque é o seguinte, você tem que pôr algum dispositivo para parar de roncar. Hoje tem tecnologia para isso. Que você aplica no nariz, tá? Aqui, ó. Eu uso para estudar, porque melhora o meu fluxo. E como, na hora que eu estou dormindo, se eu dormir com isso aqui, eu melhoro o meu fluxo e amenizo